Olá a todos, vamos iniciar essa videoaula no microscópio triocular adaptado. Esse microscópio vem via correios, aqui é a capa do objetivo. Olha só como é bom utilizar os correios, não é verdade? Temos aqui um ocular. Observem aqui, perfeito estado, né? Nossa segunda ocular. Olha aí, ó. Está toda estourada. Vamos ter que arrumar. Tanto a ocular quanto o suporte ou a camisa da ocular, né? Toda arrebentada. Aqui os senhores podem observar que tem uma rosca, ok? Não foi só isso que quebrou na viagem, né? E também danificou a lateral do botão, né? Este botão aqui. Estourou totalmente a lateral desse macro, né? Vamos tentar reconstituir e arrumar essa lateral. Aqui também temos um parafuso, né? Parafuso de fixação, que é esse parafuso aqui. Ele tem uma rosca aqui milimétrica. Vocês podem observar aqui que a rosca saiu fora de centro. Ela está totalmente destacada, né? Deram uma pancada bem forte nesse parafuso e arrancou esse parafuso da posição. Ele se soltou na pancada, né? No golpe. Graças ao nosso correio. Então são esses os equipamentos que nós vamos consertar. São dois microscópios feitos na Alemanha, made in Germany, Alemanha Oriental, ok? Temos aqui alguns adaptadores, a base, né, que é a lâmina, e a fonte. Pequena observação, é um equipamento bem antigo, da época da derrubada, anterior à época da derrubada do Muro de Berlim, né? Acredito eu que 1900, o equipamento deve ter sido criado, fabricado em 1920, 40, 30, não dá para ter ideia porque a placa de identificação não está aqui. Mas pela estrutura dos mesmos, nos dá a impressão que são bem antigos, ok? Então esta é uma apresentação dos equipamentos que começaremos a estudar. Porque se você for dar manutenção, você vai dar manutenção em todos. Certo? Tanto no equipamento atual, digital, como no analógico.